Puta, tá bom, né? Todo esse estilo aqui, né? Tá. Legal. Aqui mesmo. Porra, velho. E foi? Esqueci meu celular. Nossa. Você quer... tem como você vai lá pra vou mim? Vou lá buscar então pra você. Beleza, vai lá rapidinho. Tá lá no carro? Tá lá. Eu tô aqui, te esperando aqui. Beleza.